Amigos pescadores, sejam todos bem-vindos ao canal CM Fish aqui no YouTube. Muito obrigado pela sua companhia. Para você que ainda não me conhece, meu nome é Charles Martins. Pescaria hoje com os parceiros, ó. Aqui tá o Ivan e ali o Marcos Vieira do canal Admirador da Pesca, tá galera? Para vocês que me seguem aí, puder dar uma ajuda aqui, ó, no canal dele aqui. Beleza? Tamo aí, juntos. Galera. Pescaria hoje de caiaque, pousada Refúgio do Alemão. E esperamos aí que essa pescaria seja um show, né? Beleza? Então acompanha aí mais essa aventura. Tamo juntos. E dá uma passeada aí, ó. Que é a pousada Refúgio do Alemão, meu amigo. Lugar fantástico. Ah, moleque! Coisa linda, hein, galera? Tucunaré bonito, hein? Tucunaré lindo, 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 lindo. Vamos lá, rapaz. Vem cá. Vem cá. Olha que briga bonita. Que briga bonita. Vem cá, bichão. Olha, rapaz. Esse é bonito, hein? Lindo tucunaré. Pego na marvadão. Vamos lá. Quando você cansar, eu te pego. Calma, passou aqui, aqui rapaz, aqui. Opa, aqui, vem cá, vem, vem cá rapaz, para, para de coisa, calma aí rapaz, vai escapar, vai escapar, tá na mão, ah moleque. Obrigado, senhor. Obrigado. Porrada bonita aí, cara. Na... Isso aqui é a Marvadão, né? Capitão, Capitão Hulk. Olha só, que lindo. Marcos, tira umas fotos pra mim. Fala, galera. Aí, ó, tucunaré bonito aí. Pego na Marvadão do, da Capitão Hulk, ó. Essa isca aqui é sensacional. Pescaria hoje com os parceiros, né? O Ivan e o Marcos. Olha só, tucunaré bonito. Isso aqui é na Cachoeira da Fumaça, tá, galera? Pousada Refúgio do Alemão. Então, convido vocês a estar vindo aqui, ó. Pegar esse lindo exemplar aqui, ó. Ainda é um bebezinho ainda. Vamos fazer a soltura, né? Porque aqui no canal CM Fish é pesca esportiva sempre, tá, galera? Vamos fazer a soltura do Belo. Aí, aí ó, galera, ó. Vamos fazer a soltura, ó. Coisa linda, hein? Vai pra vida. Olha, saiu bonito. Ó, nem se deu conta, ó. Nem se deu, vira pro bico. Aí. Aí, põe aqui, Marcos. É isso aí, galera. Pescaria fantástica aí. Parceirão Marcos aqui, ó. Tá me ajudando. Beleza. Tá me ajudando aí. E é isso aí, galera. Se você já gostou aí, ó. Essa pancada aí, já vai deixando aquele like aí. Se você não é inscrito, se inscreva no canal pra ajudar a gente aí. Tamo juntos. Vamos atrás demais.
Galera, duas porradas, olha. Olha, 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 olha. Aê, aê, galera. Aê, aê. Olha que clique bonito, galera. Olha, olha, coisa linda. Coisa linda, coisa linda. Vem cá, rapaz, vem. Aí, galera, olha lá. Vem cá, vem. Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Tá aí, galera, ó. Lindo, lindo, lindo. Olha só, que tucuninha bonito, galera. Ah, moleque, top demais. Vou tirar uma foto aqui e já vou mandar ele pra vida. Tá aí, galera, ó. Tucuninha bonito. Vem cá, rapaz, peraí. Pegou aqui, bem no canivetinho. Aí a esquinha, ó. Pra vida, vai, vai pra vida. Vem-se embora. Retado, mano. Meu Deus do céu, mano. Que isso não é uma traíra, mano. Isso não é uma traíra, velho. É um trairão, mano. Você tá maluco, velho. Você tá maluco, mano. Meu Deus do céu, velho. Olha o tamanho dessa traíra, velho. Vem cá, mano. Trampa essa guaiva, mano. Mano. Vem cá, Marcos. Vem cá, Marcos. Meu Deus do céu, cara. Galera, vem, Marcos. Marcos, chega aí, mano. Chega aí, chega aí, chega aí. Chega aí, chega aí. Meu Deus do céu, cara. Ivan, é sério. É sério. É sério, é um trairão, mano. Isso aqui. Marcos, eu vou suspender, mano. Você põe pra saguar, mano. Olha ela aí, ó. Debaixo do caiaque, ó. Calma aí. Olha aqui. Não. Aqui, aqui. Ih, meu Deus do céu, cara. Você é louco, velho. Calma aí, calma aí. Segura aí, segura aí. Vem aqui, vem aqui. Segura aqui, segura aqui. Mano, você é louco. Caramba, velho. Meu Deus, não deixa escapar, não, meu. Mano, eu tô tremendo, velho. Tô tremendo. É muito grande, Ivan. Vai, vai, passa. Ó, ó. E eu tenho que manter. Vai levantar. Calma aí, deixa. Ó, mano, não força não. Não, não, então. Mas é por isso que eu tô deixando a. Fudeu. Cara, é por isso que eu tô deixando a linha. Meu Deus do céu, cara. Você é louco, velho. Me ajuda aqui, gente. Me ajuda aqui, cara. Ô, Ivan. Ô, Marcos. Calma aí, calma aí, calma aí. Caraca, calma. Eu não posso nem mexer no caiaque, mano. Não se apavora, não. Calma. Ô, meu Deus. Ah, puta, velho. Mano, velho. Era muito grande, Ivan. Ivan? Sério? Era muito grande, mas... Galera, perdi uma traíra gigantesca aqui, cara. Ah, meu Deus do céu, cara. Que traíra grande, cara. Que traíra bitela, mano. Mano, não dava pra fazer nada, galera. Eu tô sem passaguá. Os meninos ali, né? O Marcos e o Ivan estão com passaguá, mas tentaram. Era grande demais, afundava aí, infelizmente. Uma garateia provavelmente pegou do lado dela. Tinha uma travada no canivete, mas a outra pegou. E foi embora, faz parte. Puxa vida, cara, grande demais. Uma atrás demais, né? A emoção continua. É doido, mano. Você é louco, mano. Eu não ia ter aquela paciência não, mano. Eu já ia perder ela logo de primeiro. Eu ia tentar arrancar de uma vez. Mas eu tava sem passar água, não tinha nem muito o que fazer, né? Ó, rapaz, a isca tá afundando, mano. Furou. A isca tá afundando. Ela furou essa isca. Ó, a isca tá afundando, mano. Sério? Bota fé, ó. Aí, ó, sério, mano. Ó, ó lá, ó. Ela furou essa isca. Furou minha isca, mano. Aí, moleque. Aê. Aê, galera, ó. Tô com uma bonita, hein? Ah, moleque! Ai, caraca. Olha que briga top, galera. Olha que briga top, galera. Olha que briga top desse tucunaré. Ah, coisa linda. Vem cá. Escapa não, escapa não. Aê. Vem cá. Vem aqui, vem.
Ah, moleque, tá na mão. Tá na mão, tá na mão. Tucuna. Olha o tamanho. Olha o tamanho, galera. Ah, vou tirar do pontinho aqui. A gente já volta. Galera, ó, olha que coisa linda. Tucunaré lindo demais, meu amigo. Pescaria hoje na Represa Cachoeira da Fumaça. Tucunarézão top. Perseguição fantástica. Ó. Show de bola. Olha a esquinha aí, ó. Coisa linda, né, galera? Ó. Vamos fazer a soltura do bichão. Aí, galera, ó. Tucunaré bonito aí, ó. Sensacional. Vamos fazer a soltura. Pescaria com os parceiros Ivan e o Marcos. Aí, ó. Vamos fazer a soltura. Olha, esse mora. Galera, que pescaria fantástica. Pescaria top demais. Pousada Refúgio do Alemão, aqui em Juquitiba. Graças a Deus. Tá saindo os peixinhos, hein? Vamos atrás demais. Já deixa aquele like, galera. Deixa o like aí pra ajudar o canal. Se você não for inscrito, se inscreva no canal. Valeu, tamo junto. Abraço. Ah, moleque! Ei, galera! Ei, galera! Calma! Eita! Calma! Calma, bichão! Calma! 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 Opa! Ei, galera! Ei, galera! Ó. Tá na mão, tá na mão. Aí, galera, ó. Tucunaré bonito, rapaz. Bonito, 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 ó. Ah, moleque, marvadão. Marvadão aí da Capitão Hulk. Oi. Traíra, Tucunaré, tio. Aí, galera, ó. Mais um lindo Tucunaré. Tucunaré amarelo aqui da Cachoeira da Fumaça, Pousada Refúgio do Alemão. Olha só, marvadão da Capital Hulk. Essa é a isca artificial que é um sucesso com os tucunarés, meu amigo. Tá aí, ó. Eita, que top demais. Vou tirar a isquinha aqui, vamos fazer a soltura do bicho, hein. Tá aí, galera, ó. Lindo tucunaré, vamos fazer a soltura desse bichão aqui, ó. Pesca esportiva sempre, tá, galera? Coisa linda. Vai embora, vai. Vai embora, vai. Olha, olha que coisa linda, galera. Olha. Ei! Show de bola, galera. Com esse tucunaré aí, eu vou finalizando mais essa gravação. Quero agradecer de coração aí a sua companhia aqui no canal. Se vocês gostarem aí do vídeo, ó, deixa aquele like para ajudar o canal a crescer cada vez mais. Tá? Se você ainda não for inscrito, se inscreva no canal. Pescaria hoje foi na Pousada Refúgio do Alemão, um lugar fantástico, um lugar familiar, né? Muito bom, um lugar fantástico para quem gosta de pescaria, aqui é o lugar. Vem pra cá, tá? Só entrar em contato aqui, ó, vou estar deixando o Instagram aqui, ó, tá? Do Refúgio do Alemão, entra em contato, vem pra cá pegar seu tucunaré amarelo, tucunaré azul, traíra, que seja, tilápia. Tamo juntos, valeu!